velho parece mesmo. Que nem suco eu tô comendo pão bom. Então eu vou passar ali, se você não tá lá em cima, vai minha filha. Eu já vim pra aqui que eu não posso andar não. Tô andando a custo. Aí. A vacina pra mim. Ah, pra tomar lá. Ah, eu digo logo a ela, não posso Eu não. não perguntei se eu podia levar meu pra aí. Porque eu não posso não, porque eu não posso andar não. Eu ia comer a minha. Eu depois eu vou aplicar lá em casa. Eu posso levar esse Portugal lá também, né? Mas só isso. Tem raro aqui, mas tava de pé. Dá uma vez com a tosse. Já deve pra mais de Porque pra limpar aí a cara, uma menina não conhece aí. tá ali. Mas ninguém sonha. É, ninguém não. Só dali pra frente, né? É, só daqui pra frente. Sobrar, bota no banheiro. Eu mesmo. Deixa um pouquinho também, porque já que eu vou mandar. Vou perguntar aquele menino que é genro de Germanete. Como que ele faz? Fica lá na serraria ali. É um Mas não cara. fica nada do espelho, é tudo a mesma cor. Não tem nada a ver. Que é a mesma cor. Ok. A tinta, se tirar o spray para botar, pra... É. não tem nada a ver não, deixar assim, né? Aí eu vou cuidar aqui. Careca aqui e aqui. Tá, não veio hoje.
Tem? Água. Não veio uma princesa. Veio essa semana. Que cancela. Foi ontem. Rapaz, eu vou comprar jambu. E aí, se alguém vem por aqui,
esse mês deixa pra mim. Eu vi todinho. Até mais. Ela tá machucada. Eu acho que foi o café que de umidade. Deixou. Eu fui evitar aqui com bolacha. E depois é curto, viu? Olha, eu devia aquecer, mas eu vi ali, ele disse assim, eu vou apagar ele, liga a televisão, porque ele vai ficar aí sozinho, né? Não fica no celular. É, ali ele virou, foi? Eu, ela tinha dormido, ele tem o celular dela para carregar, e ele ficou, e ele ficou preocupado, não. É tudo de sono, viu? Ela disse também, eu tô também não, mas vai dormir, todo dia. Também não foi assim, não. Foi sim, ela foi dormir. Depois eu fui. Tá, faz silêncio que eu tô fazendo gravação muda. Ela tá ao lado, pai. Comprar aquela feita, né? A, a canjica.